Fala família Fute Esporte, trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Então já deixa o seu like aí, se inscreve e compartilha. Zico rasgou elogios a Neymar e deu conselhos ao camisa 10 da seleção. Quer saber mais? Vamos pro vídeo. À medida em que se aproxima mais uma Copa do Mundo, a expectativa dos brasileiros aumenta. Na seleção brasileira, embora não seja mais o único protagonista, Neymar figura como principal esperança para o escrete canarinho comandado por Tite chegar ao sonhado heptacampeonato. Figura icônica na história do futebol, sendo ídolo máximo no Flamengo e vestindo a amarelinha, o ex-jogador Zico deu conselhos para o atacante do PSG Neymar alcançar marcas ainda mais importantes na vitoriosa carreira. Na visão de Galinho, o craque e camisa 10 da seleção precisa saber lidar com todo o cenário de provocações e mostrar a qualidade diferencial que tem, transformando isso, né, em gols e jogadas objetivas. Saiba aceitar as provocações e procure sempre utilizar o espaço que tem de campo. A habilidade que tem e a qualidade técnica para usufruir disso perto do gol, disse o ex-jogador, né, em entrevista ao Galera Esporte Clube da Rede TV, mano. Deu conselhos ao Neymar, né, e também rasgou elogios ao camisa 10, mano. O que acharam das palavras de Zico sobre o Neymar? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários, valeu?